Nessa apresentação, descreveremos de uma forma simples e objetiva a estrutura de uma videira. Para facilitar a descrição de toda essa estrutura, usaremos um esquema mais simplificado. Então, nós temos aqui toda a estrutura de uma videira simplificada. É constituída do sistema radicular, do tronco, dos braços e dos brotos. Sistema radicular. Ele é fasciculado, é formado por raízes adventícias. A maior concentração de raízes estão numa profundidade de 60 centímetros. As funções das raízes são absorção dos nutrientes, fixação da planta no solo e armazenamento de reservas. Então, aqui nós estamos vendo um sistema radicular bastante fasciculado e bem superficial. O tronco é o ramo permanente da videira, é o corpo da videira. A estrutura do tronco, como a dos braços, é a mesma de um broto. Determinada a sua altura, o tronco cresce somente em diâmetro. As funções do tronco é suporte da planta, condução das seivas e armazenamento das reservas. Então, aqui nós temos uma planta de uva itália, uma planta bem vigorosa. A gente vê que o tronco é bem formado. E ele está conduzindo no sistema dilatado. Aqui nós já temos outro tronco de uma videira menos vigorosa, que é a Niagara. Então, ela está sendo conduzida no sistema de espaldeira. E aqui é a formação do tronco. É um broto em formação do tronco. Os braços são as divisões permanentes da videira que se inserem no tronco. Os braços suportam os brotos e ramos, que se deixam e se retiram todo ano por meio da poda. O número de braços de uma videira é determinado pelo sistema de condução da planta. As funções dos braços: suporte dos brotos, condução das seivas e armazenamento de reservas. O tronco e os braços são análogos ao esqueleto humano, ou seja, depois de formados, não são alterados. Então, aqui nós temos o tronco e os braços, onde se inserem os ramos. Então, vamos descrever agora os brotos. O crescimento suculento de uma gema é chamado de broto. A gema da videira é um rudimento de ramo com todas as suas estruturas. Quando o broto toma uma consistência lenhosa e perde suas folhas, é chamado de ramo ou vara. Então, nós vamos acompanhar o desenvolvimento de um broto desta gema. Então, nós fizemos a poda e ela está se desenvolvendo para formar todas as estruturas do broto. No extremo do broto está a ponta de crescimento, na qual ocorre uma multiplicação celular intensa, obtendo assim um crescimento regular do broto. Uma vez que o broto tenha realizado seu crescimento, a ponta de crescimento morre, portanto, o broto não aumenta mais de tamanho. Ao longo do broto, em intervalos mais ou menos regulares, ocorre um ligeiro alargamento, onde estão inseridas as folhas, gavinhas ou racemos e gemas. E o internódio, que é a parte do broto entre os nós. No internódio, o centro é ocupado pela medula. Então, aqui nós temos o desenvolvimento de um broto, nós temos um nó. De um lado, nós temos a folha. E aqui na axila das folhas se formam as gemas. E do outro lado, aqui não há nada. Aqui novamente um nó. De um lado contrário é a folha. Aqui estão as gemas na axila das folhas. E do outro lado nada. Aqui já vai formar um outro nó. E que vai ter de um lado uma folha e do outro lado um racemo. Folha. É um crescimento lateral expandido de um broto inserido em um nó e que tem gemas em sua axila. Ocorre somente uma folha em cada nó, em posições alternadas. A folha é responsável pela fotossíntese. Gavinha. São os órgãos de sustentação e ajuda a proteger os brotos contra os ventos. As posições das gavinhas, dos brotos, são características das espécies. Então, aqui nós temos o desenvolvimento do broto, uma folha do lado esquerdo, no nó da
próxima, a folha do lado direito. E gemas nas axilas. Do outro lado, nós temos aqui os racemos. E aqui a ponta de crescimento e desenvolvimento. Então, continua formando todo o broto. Então, aqui nós temos outro nó, a folha, gemas nas axilas e do outro lado, gavinha. E a ponta de crescimento em desenvolvimento. Inflorescência. Inflorescência do tipo raceno. O raceno, por sua origem e posição, se assemelha a uma gavinha. É característica de cada cultivar. Naquela posição do ramo, forma um racemo ou uma gavinha. O eixo principal do racemo chama-se raque. Da raque, em intervalos regulares, saem ramos que se dividem para formar os pedicelos e carregam as flores individuais. As flores são pequenas, verde claras, hermafroditas, pistiladas e estaminadas. Então, aqui nós temos os racemos. No caso, aqui o broto está desenvolvendo apenas dois racemos. E aqui estão as flores, início da formação. São os botões florais ainda, né? Então, aqui já as flores estão se abrindo, são as anteras. E ela vai se desenvolver em frutos. Então, já está no estágio mais adiantado, então você vê que aqui o ovário que vai se desenvolver em fruto. Gemas. Em videiras, as gemas são formadas somente nas axilas de cada folha. Então nós temos gemas compostas, chamada de olho também, e gemas laterais, gemas prontas. A gema composta é uma gema que consta de três ápices meristemáticos, por isso é chamada de composta. Geralmente ela brota. Quem brota é o principal, é o primórdio central da gema. Do lado dessa gema composta, e mais abaixo, um pouquinho, a posição mais abaixo, forma essa gema lateral ou gema vegetativa. Vamos descrever essas duas gemas agora. A gema lateral ou gema pronta, a gema lateral sempre cresce na estação que é formada. Ela pode cessar o crescimento precocemente, formando apenas ramos de alguns milímetros, ou pode desenvolver um longo ramo lateral. Esses ramos formados pela gema lateral recebem o nome de netos e têm a mesma estrutura geral dos ramos. A gema lateral geralmente não é fértil, portanto produz ramos sem frutos. Pode-se notar que os netos estão inseridos regularmente abaixo das gemas compostas. Possuem internodos longos desde a sua base, encurtando-se nas extremidades. Então, aqui nós temos um exemplo. O nó, aqui nós temos um raceno e do outro lado, folha. Esse ouro foliar. Aqui está o desenvolvimento já de uma gema lateral, que vai formar o neto, né, que é estéril, só não produz os frutos, produz o ramo. E aqui está a gema composta, que vai permanecer latente. Novamente aqui, né, o outro nó, estilo da folha. Gema lateral em desenvolvimento, gema composta parada, né, latente, e o racemo do outro lado. E aqui já está o desenvolvimento de um broto, né, já mais adiantado. E você veja que a gema fica aqui um pouco acima e a inserção do neto é abaixo. Naturalmente, né, quando nós estamos no ramo de produção, nós retiramos os netos. Essa técnica chama-se desnetamento. Mas a gema composta continua. Gema composta normalmente consiste de três ápices rudimentares, né? Brotos em miniatura, que se encontram protegidos com camadas de escamas. As gemas compostas permanecem latentes durante todo o ciclo vegetativo em que foi formada. Só brotará se for forçada através de podas ou acidentes estéreis. Caso contrário, entra em dormência, brotando no ciclo seguinte. Então, aqui nós temos, né, um ramo em produção, já foram retirados os netos, e a gema composta ela vai permanecer na axila das folhas, né? Aqui o pecíolo foliar. Então, aqui está o pecíolo da folha, e a gema composta permanece aí, latente, ela não brota. Os frutos vão amadurecendo, o ramo vai ficando mais lignificado,
E essas folhas tendem a cair, né? Quando foi feita a colheita, a planta vai entrar em dormência, as folhas vão cair. Então, aqui já está no estado mais adiantado, já essas folhas começam a entrar em senescência e caem. E essa gema entra em dormência, só vai brotar na estação seguinte. Esta gema aqui, ela pode ser classificada como gemas de folhas, produzirá um ramo estéril, que contém folhas, gavinhas, gemas, porém sem racemos. Ou ela pode ser gemas férteis, ou gemas de frutos, produzirá um ramo que contém folhas, gavinhas, gemas e racemos que se desenvolverão em frutos. Somente é possível distinguir as gemas de folhas das gemas férteis através de exames microscópicos. Então, aqui o desenvolvimento de uma folha, de uma gema composta, mas que era vegetativa só. Então, você vê que ela traz. E na posição que seriam os rácidos, só saem gavinhas. Aqui tem um neto, tal. Já a gema composta, como nós vimos, ela vai trazer os racemos. E ela vai entrar em produção, né? Vai formar o fruto. Esses racemos vão se desenvolver, como nós vimos, vai florescer e vão formar os frutos. Os frutos são bagas, têm formatos ovoide ou globoso. A coloração pode variar de acordo com a cultivar ou variedade. E elas são agrupadas em cachos. O número de sementes pode ser de 0 a 4. E é um fruto não climatérico, ou seja, se você colher dele, ele não vai amadurecer. Então, está aqui o fim do florescimento, né? E a formação aqui vou iniciar o desenvolvimento dos frutos, que é o desenvolvimento do ovário. Então, ele vai se desenvolvendo, né? Os ramos vão se lignificando, vão amadurecer, essas diversas cores, serão. Enfim, esse seria o final da estrutura da planta. Resumo da aula. A videira é um simpódio. O que é um simpódio? É um tipo de ramificação que consiste em uma série de brotos concrescentes unidos em seus extremos em um só corpo axial. Esses brotos, que podem ser considerados monopódios parciais, cessam seus crescimentos apicais em uma inflorescência ou em uma gavinha. Ou seja, são brotinhos que crescem juntos. Eles no mesmo eixo. Vamos mostrar aqui para vocês. Eles são formados por membros. Então, aqui, a gema se desenvolve, vai formando os nós, e ele vai terminar. O membro número um do simpódio, ou seja, o primeiro brotinho, termina num rácio. Então, esse aqui é o membro número um. Ele continua o desenvolvimento, termina num rácio, é o membro número dois. Continua se desenvolvendo. Aqui não tem nada, vai terminar numa gavinha, que é o membro número 3, e assim sucessivamente. Tá? Aqui um outro esquema. Né? E a conclusão que a gente chega é que a gema fértil é um rudimento de ramo com todos os primórdios das estruturas da cova de uma videira. Então, aqui, esta gema, se for uma gema fértil, ela tem todas as estruturas, está tudo aqui. Estão armazenadas aqui. Toda essa composição, todas essas estruturas estão naquela gema. Obrigado. Deixe seu comentário ou mande um e-mail com suas dúvidas e sugestões para aulafruticultura@gmail.com.